O mundo é muito vasto e diverso, e com tantas diferentes, não é de admirar que nosso mundo seja cheio de mistérios. Embora os pesquisadores tenham feito um ótimo trabalho ao desvendar alguns desses mistérios, muitos deles permanecem sem solução. Os mistérios fascinam muitos de nós. Todos os anos, os investigadores cobrem muitos eventos, artefatos e descobertas intrigantes que os deixam coçando a cabeça sobre o que poderia ser a causa. Muitos desses mistérios foram explicados com o passar dos anos, e ainda mais foram encontrados com um consenso geral quanto à sua causa ser considerada totalmente resolvida. Um lugar que parece ter sido habitado por répteis gigantes o chamou a atenção de centenas de espectadores. Fontainebleau é uma cidade que fica a sudeste do centro de Paris, na França. Em 1981 foi declarado Patrimônio Cultural pela Unesco. Um dos lugares que mais chamou a atenção é um grande palácio localizado na floresta desta cidade. Neste sítio controverso podem ser encontrados os vestígios de uma vida muito mais antiga do que o nosso mundo atual. Essa floresta é evidência de que criaturas gigantes existiam antes do dilúvio. Muitas pessoas se referem a este lugar como um presente dos deuses. Embora neste local exista um palácio real muito famoso pela sua beleza, toda a floresta como tal oferece uma vista excepcional. A floresta sozinha tem pelo menos 50 mil hectares de área florestal. Alguns pesquisadores concluíram que antes no mundo existiam criaturas gigantes, talvez Fontainebleau seja prova desses fatos. As teorias indicam que as estátuas encontradas neste local são seres que viveram antes do grande dilúvio ocorrido no início da história da humanidade. Quando o planeta foi coberto pelas águas do dilúvio, o sal do lodo e outros compostos químicos terrestres acabaram afogando todas as criaturas. Será certo? Ou é apenas uma história para os fãs? Na verdade, para muitas pessoas isso faz sentido. Neste local podem encontrar algumas estátuas que parecem não ter sido feitas por ninguém. No entanto, a possibilidade de alguém esculpir as grandes rochas dessa maneira também foi levada em consideração. Mas, esta hipótese leva-nos a outra grande incógnita: se alguém se deu a tarefa de fazer esta talha perfeita, por que é que nenhuma das estátuas tem vestígios de ferramentas usadas? Além disso, existem muitas dúvidas sobre a capacidade das pessoas da época para realizar esse tipo de trabalho. Por outro lado, estudos revelaram que essas pedras gigantes possuem apenas marcas de violentas correntes de água. Essa é a principal característica, que nos leva a concluir que os gigantes já existiam muito antes do dilúvio. Essa teoria em particular é bem conhecida em todo o mundo e não é a primeira vez que se ouve falar dela. Lendas antigas sempre mencionaram que criaturas gigantes com características reptilianas podem ter existido no passado. Mas se isso realmente aconteceu, onde eles estão agora? A história, segundo a Bíblia, conta que o mundo estava cheio de muita violência, e a inclinação dos homens era má o tempo todo. Então Deus decidiu acabar com aquele mal. Como fez? Através do dilúvio ele varreu todas as pessoas mais da terra, elas pereceram quando a terra foi coberta com água. Acredita-se que a partir desse evento horrível, os gigantes ficaram petrificados. Devido à grande pressão da água. Tempo antes desta terrível inundação, as pessoas viviam em tempos terríveis. A Bíblia até menciona que os anjos do céu brincaram com as leis do DNA. Como resultado de suas ações com mulheres normais, essas criaturas aterrorizantes de um tamanho nunca visto antes surgiram. É possível que até as árvores fossem tão grandes naquela época. Mas, por ordem divina, tiveram que cortá-los e acabar limpando a terra de todo o mal que havia na humanidade. Ao longo do tempo, ouvimos várias teorias sobre esses gigantes da floresta de Fontainebleau, mas será que elas concordam com o que a Bíblia diz? Na verdade, a hipótese do grande dilúvio é a mais ouvida. Mesmo lendas antigas dizem que essas gigantescas estruturas de pedra são o resultado da vida que os anjos levaram na Terra.
Por isso é que poderiam ter Os Urais do Norte abrigam um incrível monumento geológico, sete pilares rochosos de 30 a 42 metros de altura. Os ídolos de pedra de formato bizarro são tudo o que resta de uma antiga cordilheira impressionante. As formações rochosas de Mampopuner são estruturas maciças localizadas nas montanhas Urais do Norte da Rússia. Esses monólitos se projetam de um planalto montanhoso formado pelos efeitos de intemperismo do gelo e dos ventos. As formações Mampopuner, também conhecidas como os Sete Homens Fortes, são mais ou menos desconhecidas fora da Rússia. Semelhante aos gigantes da Ilha de Páscoa, as sete formações são misteriosas, contrastando fortemente com seu ambiente de planalto. Provavelmente algum tipo de formação kárstica, as rochas parecem os restos de uma civilização perdida há muito tempo. Localmente, os Sete Homens Fortes adotaram um status lendário, especialmente considerando sua localização apenas um fio de cabelo abaixo do Círculo Polar Ártico. Somando-se à sua lenda, há relatos de uma sensação de energização ao visitar as torres. De acordo com alguns visitantes, todos os desejos parecem estranhamente desaparecer durante uma visita à área e a tradição local afirma que os espíritos se reuniam na área durante os tempos antigos. Alguns viajantes já afirmaram ver estranhas silhuetas escuras entre essas estruturas, basicamente como se houvesse alguma entidade que constantemente protegesse essas rochas por alguma razão. As visitações ao local são extremamente monitoradas, já que acidentes inexplicáveis no local curiosamente são muito comuns. Além de tentar entender esses monumentos bizarros, os visitantes que procuram um desafio maior podem tentar escalar os Homens Fortes. A maioria das fontes relata que chegar ao topo das formações Mampopuner é essencialmente impossível, considerando sua forma e textura, e vários alpinistas experientes falharam em seu rosto. Para chegar a Mampopuner, você deve primeiro obter permissão da reserva natural. A melhor época para uma caminhada é agosto, mas alguns turistas vão ver as rochas invernais em fevereiro-março, quando o primeiro sol da primavera está alto e a neve crocante está sob os pés. Nesta época do ano, Mampopuner pode ser alcançado por snowmobile. Existem dois caminhos principais para os pilares sagrados. A rota clássica, percorrida por Pechichel, começa na região de Sverdlovsk, da cidade de Vel, e tem 180 km de extensão. O caminho é interessante por si só, passando por alguns lugares altamente pitorescos, incluindo as proximidades de Dyatlov Pass. No entanto, se mantendo longe de lugares mais perigosos da área, onde em fevereiro de 1959, nove turistas morreram misteriosamente e até hoje não existe uma explicação plausível para o caso. A outra rota é da República de Komi. A trilha é mais curta e fácil, mas a logística é mais complicada. Primeiro pegue um trem de Salekhard até a cidade de Trinity Pechors, depois um carro ou ônibus até a vila de Yaksha, onde você pode encontrar um barco e navegar quase 200 km ao longo do rio Ilis. De lá até Mampopuner, são apenas só 38 km a pé. Devido à sua beleza e vida selvagem intocada, Mampopuner é um dos lugares mais procurados pelos turistas das áreas vizinhas, que vêm aqui para conquistar o Ural Everest. Nem todo mundo é capaz de realizá-lo, e os iniciantes são aconselhados a ficar bem longe desses locais. Os riscos nessas áreas são consideravelmente altos. Traduzido da língua mansi, Mampopuner significa o pequena montanha de ídolos. Uma bela e misteriosa lenda conta sobre sua origem. Os Mansi acreditavam que a colina em que as rochas agora se erguem era um solo muito sagrado e único. Ninguém foi autorizado a ir lá. Mas um dia, sete gigantes vieram de longe para destruir o povo Mansi. Eles subiram às alturas e foram literalmente petrificados pelos deuses.